Matheus Deone. Olha que bola boa, chegada do Carlinhos. Tocou pro Tatu. Tocou uma bola curta ali pro Matheus Leone. E cartão vermelho pro Arouca. A gente tá mostrando aqui como é que foi. Aí para bater o escanteio, Matheus Leone. A bola fez uma curva, um toque de cabeça do... Esse é o Gabriel. Esse é o Matheus Leone. Torcida do Palmeiras reclamou um toque ali do Matheus Leone. Carlinhos. Subiu o Matheus Leone. Inverte bem para Matheus Leone. O cruzamento sai perfeito para Kaká, meio que de voleio, fazer um golaço. Alívio da torcida alviverde. Passando bola ali, não deu seguimento à jogada. Wesley. Olha o Matheus. Mete bola para o Tatu. Peixoto. Caindo pela direita. Vem ali o Matheus Leone, impede a passagem. Nossa repórter Daniela Leone. Max, enfiada de bola pro Chiesa. Matheus Leone interceptou. A maior cobertura do estadual. Almeida, Matheus Leone colocou por baixo essa bola ali na entrada da área. Esses dias, numa rodada do Campeonato Baiano, saiu antes do jogo terminar, conversando demais, gritando demais, pressão subiu e saiu de ambulância direto pro hospital. Matheus Leone botou na área. André Hernan ali à beira do campo no Lomanto Júnior. Matheus Leone escapou ali do Alione. Atrapalhado lá o Fernando Belém para essa bola. Robinho. Matheus Leone.
Toque de cabeça do Matheus Leone. Vai bater Matheus Leone. Vai tirar dali o Arouca. Vem a bola aqui para o Matheus Leone. Mais uma bola levantada para a área. Subiu e tirou Fernando Praz. Recebendo por aqui o Matheus Leone. 1 a 0 Palmeiras, primeiro. Esse é o Wesley. Lançamento na direção do Marcelo Pano. Colado nele ali o Silvio. Chega também Matheus Leone. Resolve a parada. O Matheus chuta em cima do Marcelo Pano. As coisas para o Conquista. Carlinhos. Foi empurrado. Deu uma vantagem ali o Lúcio. Erivelton. Matheus Leone. Leone levantou, Jean deu um tapa na bola e tirou. De bola para a equipe do Conquista. Matheus Leone jogou na direção do Tatu. Beleza, a marcação é dupla para cima dele. Agora ficou só o Souza. Tenta o giro, tenta o espaço. Beleza, deixou a bola com o Matheus Leone. Pintou o cruzamento. Bem, bola na área. Conseguiu desviar Robson. Tá valendo. Vários jogadores caíram, mas o Matheus vem para o cruzamento.